Meu primeiro piolinho do dia. Tá bom, vamos aqui pra frente pra... E aí, rapaziada, ó. Olha que bonito, cara. Que bonito. Olha aí, rapaz. Deixa eu ver, hein. Ué. Deixa o motor. Tamanho desse piau, galera. Olha lá. Vai de lá, Pablo. Primo. Tá lasqueira, bicho. E aí, rapaziada, ó. Meu primeiro piau e veio de acordo, ó. Com estilo mesmo, meu. Rapaz do céu, uma pia para, moço. Olha que coisa linda, galera. Aí. Rapaz, parabéns. Esse foi top mesmo, hein? Até que enfim, Vitor. Esse foi... Olha lá. Aí, aí pessoal, aí, ó. Esse é bruto, hein? Demorou pra chegar. Mas quando chegou, chegou com estilo. Aí, coisa linda, hein? Aí sim. Chegou na violência. O cara demorou, mas quando pegou, esse piau dá quase 40, não dá não? Dá. Você tá doido, rapaz. Vê? Você é doido, hein? Aqui é 45, né? É. Você é doido. Vai, bicho. Danilão do céu, pegar uns dois desses, meu filho. Uns cinco desses. Tava travada a carretilha, tomou. É nada. CD não. Ah, piau bonito, rapaz. Olha. Ih, tá encostando de novo. Aí, rapaziada, ó. Piazinho bonito. Aí, galera. Top, top, hein? Tô aprendendo com o mestre aqui, ó. agora o menino embalou aqui. Agora que... Aí, coisa linda. Agora vai, aí, rapaziada, ó, aqui. Agora vai, hein, o mosquito. Ah, pegou o jeito da coisa. Eu fui recolher, ele tava grudado, rapaz. E já veio já vem até empanado. Não sei se vai dar medida. Já vem até empanado, galera. Jogou no fubá aqui, é só jogar no óleo. E aí, galera, mais um piauzão aí, ó. É, ô Danilo, é de nós. Vocês estão na casa do Vitor Pesca e Lazer, velho. Tá em casa, velho. Tá em casa. Agora é duro quando eu for fora, né, meu irmão? Tá na casa do cara lá no Rio Feio e lascou, hein? Passar vergonha, né, meu? Galera, vamos rodar um aqui agora sem corte aí. Vamos ver o que, vai virar aqui. Ao vivo? Deus venha abençoar essa pingada aqui. Vou mostrar pra vocês aí como é que é o sistema aqui. O sistema aqui é meio bruto. Valeu! Do barco do Danilo.
pegar esses galhos aqui, moço. Rapaziada, ó, Vitor, ó, Vitor, esse é bom, hein, Vitor? Aqui não tem CD não, galera. Aqui o sistema é bruto, rapaz. Você não pega CD não? Vem pescar com o Vitor Pesca e Lazer, que ele leva você na cara do peixe. Olha lá, ó. Olha lá, ó, galera, olha lá, ó. A cor da água lá, galera, ó. Bonito, hein? Ai, sai do mato, veaco. Olha que aí, esse aqui, galera, esse aqui eu vou fazer um oferecimento. Oferecer a todas as mães aí. Hoje nós estamos pescando aqui dia das mães. Oferecer para minha mãe aí. Vai estar assistindo o canal aí. Beleza? E a todas as mães aí que assistem o canal, que são amantes, gostam de pescaria. Boa! Então aí, ó. Beleza? Vai para minha mãe, vai para minha esposa Elaine. Para vocês aí. Feliz dia das mães para vocês. E é isso aí. E esse aqui vai para vida. Vai para vida? Vai para vida. Esse aqui vai para vida, ó. Todo oferecimento a todas as mães. Galera, iuhu, bora! É isso aí, Danilão! Danilão, olha! Danilão tá. Danilão tá igual o cara Piau Sul ali, só roendo. Ele puxou bastante ou só deu uma? Sim, ó, ele tá fazendo assim, ó. Como eu vou acompanhando a correnteza com a vara, ele vai fazendo assim, aí você. Olha! Ah não, esse aí eu não perco não, hein? Eita! Rapaz do céu! Mas você viu só? Não deu tempo de eu fisgar, foi mais rápido que eu, bicho. No meu não faz isso. GoPro, comece a gravar. Ô, louco, cara, é você, Danilo. Né? O cara tá tirando, mano. Por isso que eu tô vendo que ele tá rindo. Você tá doido, né? Tá doido, eu não ia perder a visão. Não, eu já tava pedindo pra apanhar a vara aí já. Eu falei, não é possível, você é um piau muito grande. Ó, Danilo, olha o que você fez aqui, velho. Nossa, aí, GoPro, começa a gravar. Aí, rapaziada, ó, o Vitor. Já chegou mostrando pra que veio, né, Vitor? É, rapaz. Olha. E a minha GoPro no bolso, hein, cara? É, ó. E aí, rapaz. Tá passa o Vitor. Aí, que CD, rapaz? É pendrive, rapaz. Ô, Vitão. E, rapaz, e aqui é lata, hein? Olha, aí, que lindo. Olha. Falando pra vocês que aqui. E aqui é na rodada, né? Aqui não é na. Não é esperando, não, né? Ô, deu um banho no Vitor, filho. Água na cara do pescador, galera. Eita lasqueira, galera. Olha que piau bonito, cara. Esse aqui, galera, aqui, ó. Olha. Pega ele assim e põe. Vira de frente comigo. Que quem sabe, né? Aí, capa, galera, ó. Traz ele pra frente um pouquinho. Esconda os dedos assim, ó. Isso. É isso aí, galera, ó. Que lindo, hein? Tamanho do bitelo, galera. Isso aí. Olha, no beicinho, ó. E esse aqui foi no milho, viu? Foi no milho? No milho. Eu falei pra você que tá, é no milho, né? Foi no milho, galera. Top mesmo. Vamos lá. Fala, meus amigos! Vamos finalizar mais um vídeo aí, ó. Finalizando aquela pescaria. Danilão. Falou, galera. Obrigado aí, tá acompanhando. Pessoal, obrigado, você ficou até esse tempo do vídeo aí. Finalizando a pescaria. E foi o espial que deu hoje, beleza? Não esquece de se inscrever, deixar seu like, compartilhar para seus amigos. Mostrar que pescaria é boa, é agradável, faz bem para a mente, faz bem para a saúde, faz bem para o corpo, faz bem para tudo. E tamo junto, abraço e até o próximo vídeo, beleza? Valeu e até a próxima.